Você quer saber como levar escondidas suas guloseimas para qualquer lugar que você vá? Então assista ao nosso novo vídeo. Vocês estão prontas, meninas? Vai! Levar comida para um treino com um personal muito rígido não é fácil. Continua, Emily! Mais rápido, garotas! Não parem! Eu sabia que meu plano ia dar certo. O treinador nem percebeu nada. Eu não aguento mais! Vicky, olha! A Emily tem uma corda de linguiça! O quê? Que linguiça? Opa! Acho que alguém se danou. Emily, você devia se envergonhar! 200 pulos com linguiça! Vai! Por que vocês pararam? Pulem! Ai, quase funcionou! Boa tarde! O que você gostaria? Você tem sopa com mel? Não, infelizmente ficamos sem mel. Nossas abelhas foram embora. Quer experimentar nosso chocolate especial com molho de tomate? Ótimo, um minuto. É tão bom quando seu lanche está sempre à mão, mais precisamente aos pés. Isso aí é um chinelo de pão. Mas, bem, tanto faz. Aqui está o seu pedido. Obrigada. Vou deixar o chocolate para a sobremesa. A única pergunta que resta é o que a Carol vai usar no caminho para casa. Será que ela tem alguma fatia extra? Vicky ama doces. É por isso que ela tá pronta pra pular sua hora de dormir só pra esconder seu pequeno e incrível estoque. Eca! Tô de saco cheio de todas essas regras. O treinador pode comer quantas frutas quiser, mas vou comer doces no treino de amanhã. E eu conheço o lugar perfeito pra esconder eles. Então, Vanessa, você primeiro. Espero que você se lembre de como boxear. Comece! É isso! Essa é a hora do meu triunfo, o momento do doce de leite. Bem, saco de pancadas, toma essa! E que tal essa? Balinhas! Eu também quero! Fica à vontade! Vanessa, o treinador tá aqui! O que você pensa que tá fazendo? Eu não comi! Isso é da Vicky! Eu? Isso é impossível! Eu tô usando luva! Verdade! Vanessa, 20 flexões! Isso não é justo! Ainda tenho tanto pra fazer, eu tô cansada, com fome. E o Alan tá almoçando em casa agora. É hora de um lanche. Futebol! Legal! Tá perfeito. Ah, a Lucy tá me ligando. Oi, amor, como você tá? Tô comendo umas batatinhas. Ah, eu também quero. Não quer dividir um pouco comigo, por favor? Claro, pega aí. Obrigada, você é o melhor! Agora eu não vou ficar com fome! Tchau! Ai, que cheiro delicioso! Esse é o cheiro da felicidade! Aqui! Toma isso! Yeah! Nossa, pelo visto o treinador Pete está preparando algo duro para hoje! Vamos começar com um pouco de alongamento! Você que manda! Então repitam comigo! Um, dois... O que você tá olhando? Faça! Um, dois... Vicky, isso não vai funcionar! Alongue! Eu não consigo! Ah, você consegue!
Agora tá claro por que esse exercício é tão fácil pra Vanessa. Pra pegar meu doce, eu alcanço qualquer lugar. Que gostoso! Levar suas guloseimas favoritas pro cinema não é tão fácil. Mas Jasmine encontrou uma solução para esse problema. Boa tarde! Tá tudo bem. Aproveite o filme. O plano deu certo. Agora eu posso pegar meus doces. Meu vestido da sorte nunca me decepciona. Docinhos! Parece que o esconderijo de doces da Jasmine chamou a atenção demais. Quer me dar um pouco? Tudo bem, pessoal. Só não falem pra ninguém. Emily, é a sua vez. Pronta? Não. Soca! Ai, que dor! Minha pobre mãozinha. Ai, bem. Dá uma pausa. Vanessa, você tá pronta? Tô sempre pronta, treinador! Começa! Vai lá! Mandou bem! Mantém! Oh, não! Essa foi fácil! Uma luva de boxe é um ótimo lugar pra esconder um refri! Yeah! Eu amo boxe! Parece que a Vanessa encontrou sua vocação! Uau, que chute! Nada consegue impedir que alunos famintos comam seus doces favoritos. Nem mesmo uma professora rígida. A senhorita Wester saiu! Hora de pegar nosso doce! Doces disfarçados de material escolar podem tranquilamente enganar qualquer um. É disso que eu precisava! Vocês estão comendo bala e não vão compartilhar? Você quer um pouco? Pode pegar! Legal! Valeu! O que você tá mastigando? Eu vi isso! Você deve estar enganada! É só uma caneta! Aqui, tá vendo? Quase acredito nisso! Essa foi por pouco! 1, 2, 3, 4... 155, 156... Bom dia, treinador! Pra você também! Hoje vamos treinar os músculos dos braços. Esse é pra você, Rose! Vicky, eu tenho meus próprios halteres. Nossa, você se preparou bem. Que bom pra você! Vicky sabe que um bom treino consome muita energia. E não há nada melhor pra aumentar seus níveis de energia atlética do que alguns doces. Ótimo! O treinador tá ocupado. Essa é a minha chance de dar uma mordida. Tudo bem, Rose. Você consegue. Continua. Bem, nenhum amante de sobremesa iria recusar um halter com um segredo tão delicioso. Muito bem, Vicky. Bom trabalho. Talvez esse prato... Eu não gosto de lagostas. Então, um pato com pêssegos. Eu não quero pato. Isso é um anel? Você podia ter escolhido um melhor. Não é só um anel. Você pode comer. Sério? É delicioso. Tudo bem, eu vou casar com você. É sempre possível encontrar a doce chave até mesmo para o coração da garota mais exigente. Tudo certo aqui, Vicky? Sim, tá tudo ótimo! Muito bem, continue assim! Comer doces durante o treino é um verdadeiro desafio, especialmente quando o treinador tá observando cada movimento seu. Vicky, o que você tem aí? Esse é o meu monitor de exercício! Ufa, ele não percebeu nada! Não é tão fácil me assustar! Eu comi meu doce e o treinador não faz ideia disso! Isso sim é uma situação que todos ganham! Até onde você vai pelos seus doces preferidos? Conta pra gente nos comentários aqui embaixo! Gostou do nosso vídeo? Então curta, se inscreva no nosso canal e não se esqueça de clicar no sininho!
Até o próximo vídeo!